Olá pessoal, tudo bem? Mais uma boletim semanal. O bicho pegou aqui, então está fazendo hoje, né? Por causa da repercussão aí do programa, né? No The Walk, eu e o Dudu tivemos a oportunidade de estar lá, representar o Mano Dal, agradecer a todos aí o carinho, muita mensagem. Nem conseguimos ainda responder todas, né? Obrigado por tudo, a equipe do Mano Dal. E vamos juntos, né? Trocar a palavra exclusão por oportunidade, protagonismo, representatividade. Então foi muito bacana ver, né, uma pessoa com Down, o Dudu lá e a gente poder levar essa mensagem para todo o Brasil. Então foi muito legal. Tá? Então a gente está com esse boletim aí semanal falando de diversidade, inclusão, terceiro setor. E a gente continua, né, no Covid, nessa situação tão difícil. A gente está muito atento, né, o Instituto Mano Down, nós, a Federação Brasileira das Associações de Síndrome de Down, e estamos, né, batalhando aí para a questão da vacinação para as pessoas com deficiência. Até o momento, né, o ministro Lewandowski não aceitou, né, no plano de vacinação ainda, e aí a gente está lutando, né, porque a LBI permite isso. Então vamos junto nessa, vamos analisando esse momento, né, dia a dia, para a gente avançar e todos saírem melhores, né, saírem com possibilidades, né, nesse momento tão difícil. Aproveitando, falando da federação, né, eu já indiquei aqui também indicação de livros, é esse livro aqui, muito bom, Educação e Inclusão, que os autores reverteram os direitos autorais para as associadas. A gente está vendendo aqui no Mano, mas já está acabando, né? Então, e aí o seguinte, né? Vai ter uma série de webinars sobre o livro, várias autoras, Maria Tereza Mantuan, vai ser no Facebook da Federação Brasileira das Associações de Síndrome de Down, do dia 8 a 10 de fevereiro, de 18h30 às 21h. Então, fique atento, todos os autores do livro debatendo. Então, vai ser um curso muito legal, para quem gosta da causa, vale a pena. Avançando um pouco, né? Vamos falar um pouco dessa questão da diversidade. O Instagram e o Facebook estão avançando nessas questões, né? Muita pressão também de colocar recursos de acessibilidade, né? Colocou agora essa questão da legenda automática, ainda precisa melhorar, mas muitas coisas. O Facebook está olhando aumento de letra para as pessoas com baixa visão. Então são recursos, né, que a tecnologia para permitir a alfabetização e a inclusão digital, que é tão importante hoje nesse mundo, né? Falando um pouco mais, né? A gente teve nessa semana o Roda Viva, muito legal, né? Com a Érica Hilton, a vereadora de São Paulo, a primeira vereadora, né, trans, declarada trans, e um jornalista trans, né, na bancada, que é o Caê Vasconcelos. Então foi muito bacana o programa, a visão dela de mundo, e essa representatividade também. Então vale a pena ver, quem perdeu o Roda Viva aí. É uma recomendação, né, dessa semana. A coisa interessante que vai acontecer, né, que a gente separou aqui, é a ação da Budweiser, né, a cervejaria, que o Super Bowl, né, que tá finalizando, aí as pessoas têm as propagandas, né, caras e famosas, e aí eles estão usando o espaço para doar, né, para filantropia, né, para o terceiro setor, para contra o coronavírus. Então uma ação bacana, né, nesse sentido, inovadora, que conecta aí também com as nossas causas, com as nossas ações. Falar, né, do FIF, né, que vai ter o curso sobre filantropia, vai ser, né, online também, e algumas pessoas podem ir lá em Florianópolis, que vai falar de contabilidade do terceiro setor, ações, captação de recursos, boas práticas. Então vale a pena dar uma olhada no FIF, né, o Festival Internacional de Filantropia Estratégica. Então é muito legal, o Mano Dal vai estar lá presente, representando. Vai ser no final de fevereiro, início de março, então veja lá as inscrições. Aqui a gente tem a recomendação desse livro, Humanos Negócios, Humanos de Negócios, que traz essa questão, né, das pessoas, do lucro, né, de conjugar isso numa sociedade melhor, dentro dos objetivos, dos movimentos sustentáveis. Então vale a leitura, né, dessa semana. Estou adorando esse livro, né, do Rodrigo Cunha, vale a pena ler. Aqui no Mano Dal nós voltamos às atividades, né, online, nos atendimentos, a equipe. Né? Então a gente está com várias oficinas, quem quiser conhecer o trabalho também, nos apoiar, participar, né? Principalmente pessoas sem deficiência. Vamos juntos nessa caminhada, que vai ser muito bacana. Então, pessoal, né, fazendo esse resumo, agradecendo o carinho enorme, que até agora a gente não conseguiu, o celular travou, o site do Mano Dal travou, o Instagram travou, que é uma coisa absurda a repercussão. Então vamos juntos, comente, sugira pautas, agradeça aqueles que mandaram no inbox, sugerindo pautas, ficando atento a essa temática para a gente jogar luz e trocar a palavra exclusão por oportunidade. Valeu, galera. Até a próxima. Comente aí, compartilhe. Tamo junto. Beijo aí. Valeu. Vamos fazer uma live, eu e Dudu, contando a participação musical, a gente divulga aí. Valeu!